mesmo Quincy Jones, que quase reprovou o Billie Jean, foi o arranjador do álbum definitivo de Michael Jackson, sexto álbum da carreira de Michael. Thriller vem sublinhar o sucesso que já havia obtido no mundo inteiro com a canção Off The Wall, considerado o melhor álbum da história da música. Thriller, lançado em 30 de novembro de 1982, é a leitura perfeita do que já era Michael Jackson e a prova de que esse artista se tornaria o maior astro de pop de todos os tempos.